Oi, gente, aqui é T doido, um beijo, um queijo. Hoje eu tô aqui para um vídeo exclusivo, mais exclusivo das exclusividades dos programas da TV brasileira, na verdade do canal do Taraxa Franga, porque hoje eu vou reagir a fanarts, desenhos, né, dos inscritos. E a Tanasha, ela me mandou vários desenhos aqui para mim reagir. Então eu vou avaliar aqui para ver se vocês são artistas, se vocês são os Picasso ou se vocês não são. Enfim, já deixa o seu like aí no canal do Taraxa Franga e vamos lá ver então, que eu tô curioso para ver se vocês conseguiram me deixar mais bonito ou mais feio, né? Eu quero ver quem deixou a minha careca bem bonita, hein? Porque deixar a minha careca brilhante é um ponto que tem que não pode escapar desse desenho, gente. Então, ó, tô de olho em vocês. Então, o primeiro desenho aqui que a Tanasha Frango me mandou é da Lindy Sei. Sai da onde, mulher? Mas enfim, vamos lá. Ela sai de algum lugar. A Lindy, ela sai, entendeu? Não. E olha só, gente, ela me fez na vida real ali. Se eu não fosse um ET, eu seria um menino, assim, bem. Eu acho que eu seria bem interessante. Eu acho que eu arrasaria muitos corações. Olha ali a minha carinha de bonito, gente. Foi aí que o problema começou. Aquele sorriso, aquela troca de sorriso. Ai, é muito bonito essa roupa. Olha o meu olhar lá de quem é super feliz e serelepe. Nossa, eu gostei. Assim, ela deixou a minha careca bem bonita. E ela fez a minha versão um pouco menor. Eu acho que é aquele pequeno sou eu agora. E aquele ali sou eu adulto, né? Porque eu ainda não sou adulto. Eu sou ali mais pequeno mesmo. E olha, achei aquele óculos super chique. Eu acho que esse óculos ali eu preciso comprar pra pôr na minha skin. Porque eu me senti um pouco. Um pouco, não, muito, muito chique. Eu acho que eu vou arrasar com ele. Se vocês quiserem que eu compre, é só comentar aí. Vamos ver a próxima aqui, que é do UFC da Nath. Ixi, gente, já começou os UFC, né? Pra mim, ninguém tem UFC. Uma palhaçada é isso. UFC da Tarraxa Franga. E aí, cadê os UFC do T doido, hein? Tô de olho em vocês. Gente, olha eu ali. Olha lá. Sou eu tô com a blusa de M&M, eu tô comendo um queijo. Um beijo, um queijo, DT doido. Gente, tá cheio de queijo voando. Eu amo queijo, gente. Afinal, um beijo, um queijo, né? Inclusive, se você tá vendo o vídeo até aqui, um beijo, um queijo. Você tá durando 2 minutos. Vamos lá, que temos mais pra reagir. Eu amei esse, gente. Amei esse. Até agora, temos dois artistas aqui, duas artistas. A Lindy Sai e a UFC da Tanasha Franga, né? A Tanasha Franga. Ai, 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 esses UFC da Tanasha Franga. Mas vamos pro próximo, né? Que eu sei que vai vir vários UFC pra mim. Né, gente? Eu espero que vocês não me abandonem. Próximo aqui é da Suelen, acho que é isso. Eu vou chamar ela de Prete. Olha, sou eu. Eu sou puro lacre, gente. Um beijo, um queijo. Essa frase eu tenho que concordar. Olha ali, gente, olha ali. Tem brilhos em volta de mim. Tem coisa mais lacre do que isso? Não tem. Porque eu sou ET doido. Um beijo, um queijo pra quem tá lendo barra ouvindo, né? E ali tem a Taraxa Franga dizendo arrasa. E depois eu sou puro lacre, não ele. Ah, Taraxa Franga achando que tem mais lacre que eu. Não tem, não, Taraxa Franga. Pode sair pra lá, que eu que brilho aqui, ó. Gente, é brincadeira, pelo amor de Deus. A Taraxa Franga é a minha criadora. Como é que eu vou odiar ela? Não posso, né? Mas enfim, mas não finge o que. Que eu não discordo que eu sou mais bonito do que ela e que eu brilho mais que ela. Mas ela não precisa ficar sabendo, entendeu? Próximo aqui é Gamers e Sobrinhos da Plá. Não sei do que é da Plá, mas é isso aí. Eu vou chamar de Gamers. Gente, sou eu me vendo no espelho. Hoje tem uma careca no meu fio de cabelo. Que isso, gente? Botaram um fio de cabelo na minha careca. Que absurdo. Gente. Meu Deus do céu, eu preciso dar um jeito nisso. Eu não posso ter fio de cabelo. Não, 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 isso aqui tá errado, gente. Mas eu achei muito legal eu ali no espelho. Tô falando que só tem artista aqui, né, nesse mundo dos pandinhos. Esse aqui é meu favorito até agora. Próximo aqui é da Cló. 175, alguma coisa assim, gente. Eu não sei falar o nome de vocês, que vocês usam os nomes assim, que eu nunca vi. Meu Deus do céu. E olha, sou eu ali, gente, bem feliz. Esse aí seria eu se eu fosse aquele TikToker, sabe? Aquele TikToker que faz biscoito. Aqueles carinhas assim, aqueles. Carinha bem estranho, bem. Não sei explicar, gente. Não, não é muito minha vibe, não. Mas eu gostei que ele tem uma peruca colorida.
tem uns negócios lá atrás, umas placas do YouTube. Ai, gente, eu gostei. Essa aqui é a minha favorita também. Gente, olha esse aqui da Júlia. Tem eu ali num campo, tem um queijo ali no chão. E tem uma árvore de M&M. Meu Deus do céu, desde quando M&M dá em árvore? Eu tô falando, gente, as coisas mais loucas acontecem comigo. Aqui, você vê, eu faço as árvores nascerem M&M, gente. Que viagem é essa, véi? Ali a minha cara tá bem serelepe, eu tô um pouco inchado ali, mas é porque eu comi muito M&M. Afinal, eu achei uma árvore que dá M&M, gente. A Tanasha Franga tá ali só espiando a minha árvore. Eu não vou deixar ela roubar a minha árvore de M&M, não, gente. Que absurdo. Mas eu amei o desenho da Júlia. Obrigada, Júlia. Você arrasou. Próximo aqui é da Ana Drawing Gamer. Gente, o que, que é Drawing, meu Deus do céu? Será que é tipo um bicho? Olha só, é a Tanasha Franga, gente. Eu tô montada em cima da Tanasha Franga. Eu não sei como é que ela me aguentou, né? Porque ultimamente eu tô pesando uns quilinhos a mais. Então eu não sei como é que ela me aguentou ali. Mas ela tá me aguentando nesse desenho. Gente, que bonitinho. Ai, eu achei muito fofo esse, apesar das minhas brigas, assim, né, do meu ódio interno com a Tanasha Franga. É brincadeira, gente, é brincadeira. Não me briguem comigo. Mas eu gosto muito, achei muito fofinho. E eu amei. Um beijo e um queijo pra Anne Drawing Gamer. Ó, apareceu mais um. Mais um FC da Tanasha Franga. Pix Tanasha. Pix, será que algum mosquito picou ela? Daí ela foi lá e botou Pix Tanasha, gente? Eu não sei. Eu só sei que ela me desenhou ali numa cadeira, gente. Eu gravando vídeo, eu sou assim, gente. A Tanasha Franga, ela sai embora de casa. Aí eu venho, sento na cadeira gamer dela, que ela comprou, que é bem rosa, assim, bem bonita. Aí eu fico gravando, gente, porque eu mereço esse conforto, né? É. Próxima aqui. Ai, mais um FC da Tanasha Franga. Meu Deus do céu, isso aqui tá que nem vírus, uma contaminação. Meu Deus do céu, eu quero que vocês me botem mais aí, hein? Eu vou ficar triste, chateado. Mas ó, sou em Paris, gente. Olha, eu comprei até uma... Eu fui pra Paris, aí eu comprei uma roupa, assim, um pouco mais chique, mais requintada, entendeu? Porque lá tem que andar chique no último, né? Aí eu comprei essa coisinha pra botar na minha cabeça, eu comprei um bigode, e eu colei o bigode na minha cara, e eu comprei essa roupa de M&M super chique, de última... Última geração, última qualidade. Então é isso, gente. Meu Deus do céu, eu amei. Ficou lindo, maravilhoso. E olha lá eu em Paris, gente. Um beijo e um queijo. Olha, esse aqui acho que é o meu favorito, hein? Mas vamos pro próximo aqui. Um beijo e um queijo pro Aurora e Nath. Gente, meu Deus do céu, esse aqui é tão bonito. Foi feito pela Theodora Falk, acho que é isso. Olha só, tem eu ali no meio, tem a Tanasha Franga gigante, a Tanasha Franga pequena. Tem a Tanasha Fanta, tem uma batata, tem o Barney, gente. Botaram até o Barney, meu amigo. Tem a Tanasha Franga, literalmente. Que mais que tem? Tem uma uva ali perdida, tem um panda também. Meu Deus do céu, gente. Esse aqui merece uma salva de palmas. Parabéns pra Theodora. Arrasou demais, ficou muito lindo, muito fofo. Eu achei a minha cara super serelepe. Eu tô parecendo aquele emoji lá do olho, boca, olho, gente. Eu estou assim, muito lisonjeado. Um beijo e um queijo. Próxima aqui é do G Arts Mel. Que tá no meu cantinho, olha, embaixo tá dizendo no meu cantinho. Se ele tá no cantinho, é porque saiu uma coisa boa, né? Porque, vamos ver aqui, se ele fez em algum lugar que ele gosta, ela, né, fez em algum lugar que ela gosta, ficou bom. É verdade. Gente, olha eu ali, parece eu, se eu fosse realmente um ET, não um ET da Etelândia, aqueles ET Bilu, sabe aqueles ET Bilu, que são bem magrelo? Então, seria a minha versão ET Bilu essa, ET doido Bilu. Mas acho que não combina não, muito comigo não, porque eu estaria muito magricelo, não sei. Mas ele tem um queijo, né, então eu não ia passar fome, mas aqui parece que eu tô um pouco passando fome, gente. Eu acho que eu prefiro eu quadrado mesmo. Próximo aqui é da Má, que tu odeias. Que isso, gente? Quem que odeia a Má? Tadinha da Má, gente. Gente, olha eu, todo colorido ali.
Que coisa mais bonita. TT doido escrito com os bichos ali nos doidos, gente. Meu Deus, parece dois ovos. Parece um ovo feliz e um ovo bravo. Meu Deus do céu, eu tô muito lindo. Eu amei esse desenho aqui. Eu fiquei muito colorido, achei uma vibe bem coloridaça. E é isso, eu amei. Um beijo e um queijo pra Mac, que agora a gente ama. Muda hashtag Mar, muda o nome pra Mac, que todos amam. E por último, gente, vamos aqui ver o desenho da Ju, que ela escreveu ali, ET doido e seu primo. Eu acho que ela fez meio que uma historinha, né? Deu o meu primo aqui falou, eu vim pra ficar com meu primo. Daí a Tanasha Franga foi lá metida e falou, já não tava bom, desisto. Daí ela fala, socorro. Gente, socorro por quê? Não, é isso que dá. A Tanasha Franga, ela não aguenta mais eu como ET, porque eu fico incomodando ela, né? Claro, que eu não vou perder a oportunidade de incomodar a Tanasha Franga. Aí agora que chegou o meu primo, ela vai ter que sofrer em dose dupla, entendeu? Porque nós dois vamos incomodar ela. Inclusive, se você não viu eu apresentando o Broke Heavy lá pro meu primo, clica aí no tal do card que todos os youtubers dizem. Eu não sei o que que é isso, mas clica aí. E por último tem eu ali, vamos tocar o terror. Exatamente que é o que eu falaria, gente. É exatamente o que eu falaria, tocar o terror. Inclusive, toquem o terror aí pra compartilhar pros seus amigos, porque essas foram as minhas reações aos desenhos dos inscritos aí, dos paparazzis. Eu amei, gente. Ficou todos muito lindos e maravilhosos. Um beijo, um queijo pra todo mundo. Vocês todos merecem ter uma obra lá no museu, assim, exposta. Eu acho que eu vou imprimir tudo e eu vou colar lá na minha casa, gente. Eu tô falando sério pra vocês. Eu vou colar na minha casa esses desenhos, tão bonitinho que ficou. Mas é isso. Se você quiser postar o seu desenho no Instagram, use a hashtag desenho TT doido. É isso. Um beijo, um queijo. Se inscreva no canal Tanasha Franga. Tchau! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!